Mas diamantinha, já tá na hora de levantar. Você tá muito preguiçosa. Eu sei, abestada. Mas você não tá vendo que eu tô esperando a mamãe chamar a gente? É mesmo, Laurinha. Todo dia a mamãe acorda e vem aqui buscar a gente pra gente tomar nosso mamar, trocar faldinha e também trocar de roupa. Ah, bom dia. Tô vendo que as minhas princesas já acordaram, né? Porque estão aí falando muito, é porque já acordaram. É, mamãe, é a Laurinha que sempre falante. Ah, meu Deus. Tira o biquinho, dá as petinhas pra mamãe, Melzinha. Venham cá, minhas meninas. Primeiro você, Laurinha. Deita aqui pra mamãe trocar a fraldinha. Você também, minha Amandinha. Deita aqui bem quietinha. E você também, Melzinha, vem cá com a mamãe. Vem cá trocar a fraldinha. Vem, Laurinha, a mamãe vai cuidar primeiro de você. Deita aqui, Laurinha. Tá bom, mamãe. Vamos tirar aqui. Tá na hora de trocar a fraldinha, mamãe? Tá sim, vocês dormiram a noite toda e fizeram um xixizinho. Agora tem que trocar a fraldinha. Uma fraldinha pra Laurinha. A fraldinha da galinha pintadinha, que é muito fofa. Vamos colocar aqui o vestido primeiro, Laurinha. Tá bom, mamãe. Depois você toca a minha falda? Claro, Laurinha. Você não pode ficar molhada, né? Ixi, mamãe, não pode, né? Agora toca a faldinha. Isso, vamos colocar sua fraldinha para você ficar, não ficar molhada, porque nenenzinho tem que mudar a fraldinha, não pode ficar molhada, né? É isso, mamãe, não pode ficar molhada, não. Pronto, já vai ficar bem sequinha com essa fraldinha. Então tá bom, eu vou poder brincar o dia todo, né? Vai sim, Laurinha, você vai poder brincar o dia todo, porque você vai estar super sequinha com essa fraldinha que a mamãe tá colocando. Ah, então assim eu gosto, mamãe. Eu adoro de brincar o dia todo e ficar sequinha. É, tem que ser assim, tem que tocar a fraldinha do neném pra ele ficar super sequinho o dia inteiro. Prontinho, minha Laurinha. Baixa o bracinho, minha Laurinha. Vem, agora deixa a Melzinha. Vamos, Melzinha, trocar a fralda. Tá bom, mamãe. Vamos primeiro trocar essa roupa, né? Eu sei, mamãe, porque já tá muita roupa de mimi, né? Isso. Vamos colocar o vestidinho, Mel. Tá bom, mamãe. Pra eu ficar bonita, né? Isso, Melzinha. Bonitinha. Pra passar o dia todinho com suas irmãs. E depois vou trocar a fralda, né, mamãe? Isso, Melzinha. Depois a mamãe vai trocar a sua fralda. Vem cá, deixa a mamãe colocar aqui o vestidinho. Agora vamos tirar essa fraldinha, hein, Mel? Nossa, Melzinha, sua fralda hoje tá muito molhada, hein? Ah, mamãe, é que eu fiz xixi, desculpa, tá bom, mamãe? Não precisa pedir desculpa, não, Melzinha, é assim mesmo. Deixa a mamãe tirar a fraldinha. Nossa, quanto xixi! A mamãe vai dobrar assim pra colocar lá no lixinho. E vamos pegar uma fralda pra Melzinha. Olha que fraldinha mais fofa da galinha pintadinha. Vamos lá, Melzinha, vestir a fraldinha. Tá bom, mamãe, a fraldinha fofa da galinha pintadinha, né? Isso, Melzinha. Muito bonita essa fraldinha aqui, ó. Vamos lá. Tá bom, mamãe. Eu tô quietinha esperando você trocar minha fralda. Isso, fica quietinha, sem bagunça, Melzinha. Cheia bagunça, mamãe. Porque você tem que ser uma menina comportada. Isso, Melzinha, muito comportadinha. Tá bom, mamãe, eu vou ficar comportada que eu quero minhas faldas chequinhas, né? Isso, Melzinha. Para você não ficar assada e passar o dia todinho tranquilo com as suas irmãs. Prontinho, Melzinha. Agora é a vez da sua irmã, Amandinha. Tá bom, mamãe, é a vez da Amandinha, né? Isso, é a vez da Amandinha. Fica aqui sentadinha esperando. Tá bom, mamãe, não vou nem te obedecer, hein? Vem, Amandinha, sua vez, deita aqui. Vamos tirar aqui essa roupinha de dormir. Tá bom, mamãe, eu sempre sou a última, sempre no prejuízo. Não diga isso, Amandinha. Olha, você sabia que os últimos serão os primeiros? Não achei que tinha, né, mamãe? Que eu sempre sou a última e nunca sou a primeira. Calma, Amanda. Não fique desesperada. Vamos trocar essa fraldinha. Olha, a fraldinha da Amanda também tá super de xixi. Calma, mamãe, eu passei a noite toda fazendo assim. Um canelinho, dois canelinhos. Prontinha, Amandinha. Pegar uma fralda pra minha Amandinha. Super sequinha. Pronto, Amandinha. A mamãe vai colocar em você também a fralda bem sequinha. Pra eu passar o dia, né, mamãe? Isso, Amandinha. Pra você passar o dia bem, confortável e feliz, né, mamãe? Isso, e feliz também. Feliz de estar sequinha e de poder brincar com as minhas irmãs, ter minhas irmãs tudo para brincar comigo. É verdade, Amandinha. É muito bom ter irmã para brincar, né? É sim, mamãe. Eu adoro ter minhas irmãs para brincar, porque elas comem meu papá, sabe, mamãe?
Sei, Amandinha. Mas elas também brincam comigo, aí eu fico feliz de brincar com elas. Tá bom. Ai, Amandinha, você fala tanto que a mamãe nem achou pronto. Achou aqui a parte da fralda. Prontinho. Isso, Amandinha, já está pronta pra brincar. Ai, minhas três princesas estão lindas. A mãe vai guardar a fraldinha e vai trazer o café da manhã de vocês. Oba, café da manhã. Mas, gente, pera aí um pouco. Você aí do outro lado. Você já é minha criança? Não é? Só é minha criança quem se inscreve aqui no meu canal. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver toda a bagunça que a gente faz. E olha que tem muita bagunça, não é, Laurinha? É, Amandinha, é verdade que tem bagunça, mas a gente também dá muito beijinho. E além da bagunça, também tem uma irmã nossa, sabe? Que é Juliuda. Quem? Quem? Eu não vejo e não acho neste lugar. Olha, Amandinha, já que você reclamou tanto, a mamãe vai te dar uma mamazinha primeiro hoje. Meu Deus, que felicidade, ainda pra acreditar. Calma, Amandinha, deixa a mamãe colocar esse papelzinho aqui pra você não fazer bagunça, hein? Tá bom, mãe, vamos lá. Vamos lá, então, Amandinha, abre o bocão. Meu bocão tá cheio de bebê, mãe. Que daí? Mamãe, é chuquinho de cereja? É, Amandinha, de cereja, você gosta? É claro, eu gosto de tudo. A mamãe sabe que você gosta de tudo. A Amandinha é meu nenenzinho mais esfomeado, sabe, criança? Mas, mamãe, eu não sou esfomeada, mamãe. Acontece que eu tenho dois estômagos. Ai, Amandinha, isso não é verdade, Amandinha. Você não tem dois estômagos, você é olhuda mesmo. Ah, mamãe, que calúnia. Vamos, Amandinha, para de conversar, que tá na hora é de mamar. Eu sei, mamãe, tá na hora de mamar. Olha o seu cabelinho, hoje tá lindo, Amandinha. Mas, mamãe, meu cabelinho tá lindo todo dia. Eu sei que tá lindo todo dia, mas hoje tá mais lindo ainda. Parece que tem alguma coisa diferente no seu cabelo, Amandinha. Você fez alguma coisa diferente? Mamãe, você esqueceu que ontem você fez massagem no nosso cabelo? Ah, verdade, Amandinha. A mamãe tinha esquecido que ela fez massagem. Mamãe, o cachorro tá latindo. Não tem problema não, Amandinha. Depois o uau para de latir. Olha, você já tá sujando toda, minha Amandinha. Amandinha, já chega, né? Vamos deixar pra mamar o resto depois? Mamãe, por que este prejuízo? Porque suas irmãs também querem mamar. Você tá demorando. Deixa eu dar pra elas um pouquinho agora. Vem, minha Mel, a sua vez. Tá bom, mamãe, eu quero mamar tudo, hein? Eu sei, Melzinho, você também é uma menina comportada, né? Eu já, mas sou muito comportada. Olá, mamãe. Lá, lá, lá. Isso. Vamos brincar? Não é hora de brincar, Melzinha. Tá bom? Que foi, Melzinha? Será que minha fralda está suja? Não, Melzinha, a mamãe acabou de trocar. Bebe. Melzinha. Vamos terminar de beber. Vamos lá. Já está bom, Melzinha? Agora eu vou dar para sua irmã Laurinha. Vem, Laurinha, vamos tomar o seu mamazinho. Tá bom, mamãe. Mamãe, pode te dar um beijinho? Depois pode, Laurinha. Primeiro vamos tomar o seu suquinho. Tá bom, mamãe. E o suco tá muito refrescante. Tá sim, Laurinha. E hoje tá bem calorzinho, então o suco vai refrescar você bem. Ah, isso eu gosto, mamãe, de refrescar bem. Isso, bebe. Que delícia, mamãe. Gostou, Laurinha? Eu adorei esse chuquinho. Mas, mamãe... Que foi, Laurinha? O meu cabelinho tá todo bagunçado. Ah, fica tranquila, Laurinha. A mamãe já vai pentear o seu cabelo. Ah, então tá bom. Assim eu fico mais tranquila e calma. Bebe mais um pouquinho. Mamãe! Oi, Laurinha. Eu já tô com a barriguinha cheia. Tá bom. A mamãe vai agora cuidar do cabelinho de vocês. Vem cá, Laurinha, senta aqui, que a mamãe vai começar com o seu cabelinho. Tá bom, mamãe. Vou me pentear no meu cabelinho.
É sim, o seu já tá com a presilha aqui soltando. É porque dormi com o cabelo beijo, né, mamãe? Isso, Laurinha. Olha, o cabelinho da Laurinha fica todo amassadinho aqui atrás, porque ele é todo enroladinho com ela deita a massa. Aí a mamãe de manhã tem que soltar esses cachinhos. Ixi, mamãe, meus cachinhos são lindos, né? São sim, Laurinha. A mamãe ama os seus cachinhos. Eu solto bastante assim, ó, pro cabelo da Laurinha ficar bem fofinho. Eu não passo a escova assim direto pra não tirar os cachinhos dela. Então vou fazendo assim porque vai deixando ele fofinho e super saudável, né, Laurinha? Ixi, mamãe, super saudável. Vira pra cá. Deixa a mamãe pentear aqui o rabinho. Essa parte aqui também, ó, que tá um pouquinho amassada. Ixi, mamãe. Pentei aqui, aqui e olha a franjinha da Laurinha, que coisa mais fofa. É um cachinho muito lindo. Olha só que bonitinho. A mamãe arruma aqui. E agora eu vou pegar um lacinho, Laurinha. Esse aqui vai ficar super bonitinho. Vem, Laurinha, olha só o seu lacinho. Ai, que lindo, mamãe. Ele é rosinha e é bem fofo, você vai gostar. Aqui pra mamãe eu vou gostar mesmo, vou achar muito lindo. Vem cá, deixa a mamãe arrumar aqui. Deixa eu botar o lacinho, um lacinho aqui, outro lacinho aqui. Pronto, Laurinha, você já tá linda. Agora deixa a Melzinha. Melzinha também já tá com lacinho, né, Melzinha? Mamãe, eu posso trocar esse lacinho? Pode, Melzinha. Você já usou esse ontem, você quer trocar por outro? Eu quero, mamãe, trocar por outro. Deixa só a mamãe ajeitar o seu cabelinho, aqui a franjinha, aqui do outro lado. Do outro lado também. Deixa eu ajeitar. Pronto, Melzinha. Deixa a mãe pegar um lacinho bonito pra você. Deixa eu ver aqui. Aqui eu acho que tem um lacinho legal. Ah, Melzinha, esse aqui, ó. É de um lado só, mas eu acho que vai combinar muito com você. Olha, Melzinha. Ai, tá lindo esse, mamãe. Ó, a mamãe vai colocar só de um ladinho assim pra fazer um charme bem perto da franjinha. Ai, fiquei linda, mamãe. Ah, eu também acho, minha Mel, que você ficou uma princesa. Já vou terminar de pentear seu cabelinho. Prontinho, já tá pronta pra brincar. Agora é a vez da Amandinha. Eu sempre por último, né? Calma, Amandinha. Você ficou por último, mas seu cabelo vai ficar lindo também. Tá bom, mãe. Penteia de leite, minha franja, hein? Minha tranchinha. Pode deixar, Amandinha. Eu tenho cabelo de plástico, mas peixe já pentear, não é, mamãe? Claro, Amandinha. Qualquer cabelo precisa pentear. Cabelo liso, cabelo enrolado, cabelo de plástico, né, mamãe? Isso, Amandinha. Até um cabelinho de plástico, igual o da Amandinha, assim, vira pra cá, Amandinha. Precisa pentear. E eu já separei um lacinho super fofo pra você, Amandinha. Olha que lindo. Mamãe, esse é lindo mesmo! Ele é um azul bem legal. Tem uma florzinha no meio toda colorida. Você vai adorar, Amandinha. Deixa eu botar aqui. Pronto, tá linda, minha princesa. E, Amandinha, será que agora a gente pode ir lá chamar Lilo pra brincar? Eu acho que agora pode, que já passou a parte de pentear cabelo. Se tiver chamado ela na parte de pentear cabelo, eu tenho certeza que ela não ia vir. Ah, Amandinha, ela ia vir sim, porque ela gosta de pentear cabelo. Ô, abestada, você não tá vendo, assim, que a gente tá falando da Lilo? Sim, Amandinha, eu tô vendo. E qual é o problema? A Lilo bigou com a escova. Ela não gosta de pentear o cabelo. Ah, sim, isso é verdade, né? Mas você não tá sentindo sim, um cheirinho estranho, não, Amandinha? Deixa eu ver. É verdade, né? Tá um cheirinho de xexê aqui. Quem será que é? A mamãe tá me chamando. Zavô, mamãe, eu zavô. Tá vendo aí, Amandinha? Você até espantou a Melchinha. Mas foi você que falou que tava selo ruim. É porque eu pensei que tinha um gambá aqui no quarto. Mas, gente, olha ali, Laulinha. Tem um monte de criança rapando fora do nosso vídeo. Sem dar like e sem compartilhar com os amiguinhos. Não pode, criança. Tem que dar like aqui e compartilhar o vídeo com todos os seus amiguinhos. Pra todo mundo ver que a gente é muito fofa, né, Amandinha? É, sim, a gente é muito fofa e a gente quase não come, hein? Um beijo! Até o próximo vídeo!